As bruxas e bruxos que cultuam e trabalham com elementais da natureza normalmente não precisam fazer parte de uma vertente ou tradição específica para fazê-lo. Antes de tudo, essa relação é desenvolvida através do conhecimento e respeito a seus reinos e origens. Dentro da religião Wicca existe uma tradição específica para aqueles que desejam trabalhar e se conectar com as fadas e seres elementais. Ela se chama Fairy Wicca, fundada em meados de 1960. Os Fairy Wiccans respeitam profundamente a sabedoria da natureza e tudo o que a envolve. Muitos praticantes da arte cultuam o povo pequeno à sua maneira especial e utilizam de seu auxílio em suas magias.